E aí, turma, tudo firmeza? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. E como viram no início desse vídeo, hoje vai ter um vídeo um pouco diferente do que eu venho trazendo, né? Que é falando sobre Godzilla Kong do Anime Empire, atualizações, vazamentos, roteiros, tá? Porque hoje vamos fazer aqui um react, mas também de Godzilla e Kong do Anime Empire. Então não é tão diferente assim, não é mesmo? Porque o canal Sleek acabou de lançar mais um vídeo aí, Carol, que estão dizendo que tá da hora. Meu Instagram quase estourou de tantas mensagens que eu recebi para fazer esse vídeo aqui para vocês, beleza? Mas antes de fazer o vídeo, eu quero lembrar vocês do nosso grupo VIP do Monsterverse lá no Instagram. Neste grupo VIP, você poderá trocar uma ideia comigo quase que todos os dias, com o canal Kuramaverse, com o Luan do canal Cinemap e com o Lucas do canal Cinetop. A gente discute teorias, faz debate e muito mais lá naquele grupo. Além disso, você vai estar recebendo todos os vídeos primeiro que todo mundo lá no grupo, tá? É tipo um membro aqui do canal, só que lá no Telegram. E sem contar que você vai estar recebendo todos os vazamentos em primeira mão, você pode estar aparecendo aqui no canal e entre outras coisas. Ah, Kurama, como eu faço para participar desse grupo? É muito simples. É menos que R$1 por dia, pessoal. É menos que uma pizza que você come aí no final de semana. Por apenas R$24,90 por mês, você pode estar fazendo parte dessa comunidade que só cresce lá no Telegram. E o melhor de tudo é que você não fica preso. Você pode sair do grupo quando você quiser, beleza? Se você tem interesse, é só me chamar aí no direct do Instagram. Vou deixar o link aí na descrição. Aguardo você lá, beleza? Dito isso, então vamos lá. O nome do vídeo é Godzilla e Kong The New Empire Animation, né? Nada criativo, mas é o que chama a atenção aqui no YouTube, feito pelo canal Sleek. Se você quer assistir esse vídeo na íntegra, sem a minha, né, humilde aqui reação, eu vou deixar o link do vídeo e do canal aí na descrição. Já aproveita e se inscreve no canal do cara também, porque ele manja demais, beleza? Então, isso, vamos lá, hein, pessoal? Vamos ver aqui o que nos espera. Um, dois, três e... Play! Alerta de spoiler, hein? Provavelmente ele fez esse vídeo baseando no caramba, olha, com os roteiros. Olha só, velho, a qualidade. Ih, ele mudou o desenho. Hã? O microfone aqui não tá... agora. Ele mudou o desenho, tá diferente. Cara, mas tá bem melhor. Velho, o Sleek se garante demais, cara. Como é que pode? Isso tá muito bom, cara. Por ele falar que tem spoiler, muito provavelmente ele foi baseado... Ó, cenas do trailer, o Chacals, hein? Ih, deixou o machado. Essa é a visão dele. Caramba. Tá muito bom, cara. Muito bom mesmo. Outro machado? Uai, eu não tinha deixado pra trás? Ah, a cena do suco, né? Viu que ele tá fazendo um compilado aí do suco? E tudo que, todas as cenas que a gente já viu até agora, nos trailers e nas cenas vazadas. A marca do Scar King. Batalha de Sila vs Godzilla. Despertando. Cara, isso tá muito da hora, velho. Isso é louco. Opa, Shimu aí aparecendo na parada. Ah não, ele sentiu a presença de Shimu, né? Enquanto o Kong já tá lá embaixo. Tá de parabéns, viu, Sleek? Você se garante, cara. Vão logo no canal dele e se inscreve, porque o cara é bom, viu? Ele tá replicando as cenas do trailer, cara. Scar King. Ah, não, aí.
primeiro confronto deles. Tá muito da hora, velho. Ele partiu mais pro realismo aqui nessa animação, hein? Ó, o mesmo golpe lá do trailer, ó. A cena do chicote. Tudo, cara. Tá muito bom. Ó, mesma cena, ó. Aqui agora é quando Shimu aparece, congelando tudo. Tudo que ele tá fazendo aqui eu já vi nos trailers e nas cenas. Boa demais, velho. Imagina o filme como é que não vai ser, cara. Congelou o braço. Ah, o Suka já deve fugir, né? Na visão dele aqui não chegou nem a batalhar, né? Contra o Shimu. Aqui já o Godzilla na cidade sendo atacado pelos humanos. Ah, na hora que vou colocar o braço. Só que no trailer não são helicópteros, né? O braço ele já é meio que uma nave. Já foi feita pra isso. O da Moltra, né? Despertar de Godzilla na evolução. Ih, a cena lá do... Olha, ele misturou realismo com desenho, cara. Ficou bom, viu? Socão que ele levou, ó. Ó, de acordo com o roteiro, ó. Tá vendo, ó? Segurou o Kong na pirâmide, tinha soltar e a outra aparece, quer ver, ó? Ó. Ele fez esse vídeo baseado no roteiro que eu trouxe pra vocês. Tipo, eles não são inimigos pra enfrentar outra criatura, que eu achei. Cena lá da foto. Não, suco. Não. Boa surpresa, hein? Ih! Ah, tacaram o Kong montando nele. Tá sendo que eles correm, né? É isso aí, velho. Gravidade zero, ó. Lá na zona das pedras. Ó, o Dou. Agora.
controle Scar King. Uai, fugiram? Ah, pra ir pro Rio de Janeiro, né? É, de acordo com o roteiro, realmente é nesse momento que eles vão pro Rio. Traseira do gelo. Eita, mesma cena do trailer da cena, né? Olha o soco. A cena do soco, né? O dente. Tá massa, cara. Muito bom. O Godzilla percebeu, né? Que engraçado, né? Agora que vai ser congelado e o Kong vai estourar ele. Toma! Eita, fi! E agora? Será que vai enfrentar Shimu? Bom, turma, é isso, né? Bem que ele falou que poderia ter spoilers aqui, porque basicamente ele pegou, compilou, né, cenas do trailer que o oficial foi liberado, várias cenas que foram vazadas também, assim como resumos do roteiro vazado, né, que eu trouxe pra vocês. Tanto que amanhã vai ter um vídeo novo justamente sobre esse roteiro, né, completando ainda mais o roteiro. Então, basicamente aqui, você sente uma noçãozinha, né, um prelúdio, né, uma degustação de como vai ser o filme. Porque se for de acordo com o roteiro, é exatamente isso aqui que vai acontecer no filme, tá? Se você gostou, já deixa aquele like, quis trazer um vídeo um pouco diferente pra vocês, pra não ficar sempre a mesma coisa, né? Se você gostou desse vídeo, segue o canal do Slick, vou deixar o link dele aí na descrição, que ele se garante demais. E esse aqui, sem sombra de dúvida, foi um dos melhores vídeos que ele já fez nessa animação. Vários ângulos, partindo mais pro realismo aí. Cara, ficou da hora demais. Slick, você está de parabéns, meu amigo. E eu adoro ver os seus vídeos, beleza? Dito isso, o vídeo fica por aqui. Um grande abraço do Kurama. Vejo vocês no próximo vídeo. Fui!